especial de um ano, a gente vai levando alegria, vai levando informação e entretenimento de segunda a sexta-feira. Gente, e o Márcio, ele criou há algum tempo um quadro chamado Embarque Imediato, que valoriza o turismo, a cultura e a história não só de Alagoas, mas de outros locais também. Só que nem sempre é fácil produzir uma reportagem, não é tão simples assim não. Às vezes a gente passa por cada uma, vamos acompanhar com a gente. Nosso destino é Parnamirim, no Rio Grande do Norte, para conhecer o maior cajueiro do mundo. Vamos ao município de Porto de Pedras conhecer o Santuário do Peixe Boi Marinho no Rio Tatuamunha. Hoje nós vamos te levar para conhecer os encantos dos cânions do Rio São Francisco em Delmiro Gouveia. Viajar, conhecer novas culturas e gastronomia, relaxar e ainda aproveitar os dias de folga. O Embarque Imediato apresenta as melhores dicas para quem gosta e faz da arte de viajar o seu maior hobby. A gente fez o roteiro pensando a partir de vídeos que a gente viu pela internet do Embarque Imediato. Aí a gente selecionou os roteiros baseados nos principais pontos turísticos de Alagoas que o Embarque Imediato faz. Ele fez uma super seleção, né? indicando inclusive restaurantes, dando dicas para quem não conhece a região, que horário chegar, como fazer, onde tem reserva. Quantos quilômetros da capital. Isso, então assim, para quem não conhece a região, eu indico ver Embarque Imediato para fazer o seu roteiro. Para a gente foi um sucesso, porque a gente não atrasou em nada, aproveitou o máximo que podia de Alagoas. Super lindo, estamos adorando a viagem. Seja de norte a sul, do Agreste ao Sertão, a gente te leva para embarcar pelos melhores roteiros turísticos e culturais. E o que é melhor, você não precisa pagar nada. É só apertar os cintos porque o nosso embarque é imediato. Já pensou em escolher o destino do fim de semana ou das férias e ficar sabendo de quantos quilômetros vai percorrer, onde comer e se hospedar? Isso é possível no Embarque Imediato. Saindo de Maceió pela BR-101 em direção a Natal, são aproximadamente 600 quilômetros. Saindo de Maceió para São Miguel dos Milagres, são cerca de 100 quilômetros. Saindo da capital Maceió até o paraíso chamado Gunga, são aproximadamente 40 quilômetros. No local há barracas com petiscos e almoço. Aqui o catamarã para por uma hora e o visitante se refresca nas águas do rio. Difícil é querer ir embora. A maior árvore frutífera do planeta está plantada a cerca de 25 quilômetros da capital Natal, na praia de Pirangi do Norte. Todos os dias, o local recebe centenas de visitantes. Mas se engana quem pensa que Maragogi é apenas sol e praia. Para quem gosta de história, a dica é conhecer esse hotel fazenda, que tem um casarão que é um dos grandes símbolos da produção da cana-de-açúcar do Brasil colonial do século XVIII. Mas para que a gente leve até você os melhores roteiros turísticos, a gente trabalha e muito. E até fica no meio da estrada com um carro quebrado. Estamos no sertão alagoano, mais precisamente em Delmiro Gouveia, a mais ou menos 25 quilômetros de distância da cidade. Nós viemos aqui gravar o Embarque Imediato nos cânions do Rio São Francisco, no restaurante Castanho, e quando a gente volta, se depara com um problema no carro. O carro está aqui parado, estamos com sede, com fome, sem dinheiro, não passa ninguém para a gente pedir o socorro. São exatamente 4 horas e 10 minutos e, pelo que eu estou vendo, a gente vai ter que pedir um auxílio, ó, aos deuses. E quem sabe São Francisco de Assis nos ajuda. Muita gente que pensa que ser repórter e apresentador é só glamour, só luxo, está enganado, dá trabalho, viu? A gente está aqui, não passa ninguém, não passa nada. Então, se não aparecer ninguém, a gente vai aqui ficar no carro, fazer um foguinho aqui fora. Ainda o que restou, a gente ainda conseguiu aqui, ó, encontrar segundo litro de água. Mas, infelizmente, a nossa volta vai ser assim, ó.
Mas apesar de tudo, no fim dá tudo certo. E aí, vamos embarcar em mais uma aventura? Música.